Salvar o Rio dos Sinos é imperioso. É a fonte sagrada de água que possuímos aqui nesta região. O compromisso é dos prefeitos de fazerem os projetos. Mas a fiscalização é da sociedade, que além de contribuir com cada projeto, fiscalize para que não coloquem mais lixo na rua e nem detritos no rio, para evitar a poluição e o seu assoreamento. Segundo fiquei sabendo, o governo do estado está negociando um projeto com a Holanda para desassorear o rio e limpá-lo, transformá-lo em navegável novamente. Tomara que isso seja verdade. Quando levar as crianças ao colégio, não esqueça de recomendá-las sobre a educação que receberam em casa. Quem beija meus filhos, adoça meus lábios. Vamos ouvir com o Délcio Tavares, Dioneide Bertucci, Ou de Casa. Depois com os Monarcas, Sistema Antigo do Leonardo. E O Que Tem a Rosa, com os Mateadores. Ou de Casa. Ou de Casa. Eu venho vindo de longe, peço patrão um lugar para pousar. Chegue seu moço e apeie, puxe o pingo pro galpão. Neste rancho de gaúcho tem pousada em chimarrão. Se dá um ou de casa na estância do bem-querer, que só o eco responde, fazendo a gente sofrer. Sem rumo, quase cansado, se sai sem ter direção. É o ou de casa mais triste na estrada da ilusão. Lá de São Pedro, de joelho e chapéu na mão, vou dar o último de casa com respeito e devoção. Eu peço ao patrão do céu que de mim tenha piedade, me arranje qualquer cantinho do rancho da eternidade. Chega seu fim. Oh, de casa. Oh, de casa.
No próximo intervalo, vão encontrar os nossos apoiadores, apresentando as suas mercadorias e o seu modo de trabalho e de prestação de serviço, da melhor qualidade que possui o Vale do Rio dos Sinos. Já voltamos.